Olá, meninos e meninas com mais ou menos de 30 anos. Meu nome é Elinor e vocês estão no canal Passei dos 30. Mas antes de começar, por favor, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificações, deixem aquele like maravilhoso de vocês e também podem me seguir pelas redes sociais. Lá vocês me contam todos os dias da semana e ficam por dentro de todas as novidades. E hoje aqui no canal nós temos uma convidada muito especial, que é a minha amiga maquilhadora, Vanessa! Veio mostrar pra gente os produtinhos maravilhosos que ela tem, né, Vanessa? É, primeiramente, obrigada pelo convite. Tô amando estar aqui com essa linda, maravilhosa. E eu vou mostrar os meus produtinhos e ela também vai revelar tudo aqui pra gente hoje. Vamos mostrar tudo pra vocês. Então vamos começar então pela preparação de pele. Bora lá! O que será que ela tem pra mostrar pra gente? Vamos lá, Vanessa? Vamos, então pra começar. Eu tenho esse hidratante aqui, da Kiko. Ele deixa um acabamento bem fininho na pele, sabe? É Ah, não muito, fica conheço, é muito bom? bonito. Muito bom, muito bom. E logo depois eu já passo esse aqui, que também que é da mesma linha, que é o Blur, que é um primer para preparar a pele para maquiagem. E você, mostra pra gente, Ok. e aí? É assim, eu começo com o Neutrogena Hydra Boost. Vamos ver se vocês conseguem ver daqui. A luz fica meio assim, mas dá pra ver, né? E eu passo ele sempre antes da minha maquiagem. Depois eu venho com uma coisa que é muito importante, todo mundo passar, é muito importante mesmo. Você É quer. verdade. Você é maluco, é? O Antelius XL da Da La Roche-Posay. Roche. Eu gosto muito, ele não deixa a pele oleosa, porque o que é ruim é que eles deixam a pele meio oleosa às vezes e acabam dando um pouco de acne também, né? Que eu já usei E protetor ele não solar. deixa a pele branquinha, tipo, no. Também não, também Não? não. E Ai, que ele é ótimo. anti-shine, quer dizer, anti-brilho, né? Então ajuda Top, bastante. top. É Vou muito, testar. muito legal Dica mesmo. preciosa. Então, depois disso daí que você passa no rosto, o que que você faz? Você Aí passa o quê? vem com a base, né? E eu Ah, tô ok. usando quase todo dia essa base aqui da Makeup Atelier Paris. Consegue chegar ali pertinho? Dá pra ver? Olha, mas ela, porque ela é Mas de vidro, dá um brilho. dá um brilho, né? Ela, mas dá. Mas eu vou colocar ali aqui embaixo certinho o valor de todos os produtos, tá? É só. Aí depois eu passo esse corretor da Makeup Forever, que ele é um corretor HD e ele deixa assim, ele tem um acabamento super fininho. Então ele não marca muitas linhas de expressão. Olha. Eu amo, uso todo dia, tá? Eu tenho que experimentar isso aí também, gostei. Tem lá na Sephora. Muito bom. Então, no meu caso, eu usei hoje, assim, vocês sabem que eu adoro bases, eu sou a viciada das bases, A né? louca da A base. louca da base. Mas é, como eu não tô querendo gastar as minhas bases, assim, prediletas, Tá preferidas certo, do tá coração, certíssima. eu tenho usado a base da Milani. Tá focando, tá focando? Foca, foca. É a da Milani, que é 2 em 1, que ela diz ser uma base que também é um corretor. E Maravilhoso. realmente é porque ela é bem rebocão. Tampa E aquela olheirinha bem, tampa bem tudo. Se chata. você visse minhas olheiras hoje de manhã, você corria. Pois é, ela é maravilhosa. E também, para poupar o meu corretor, que eu adoro, que todo mundo já sabe, quem assistiu meus vídeos sabe que eu adoro o corretor da Tarte. Eu tô usando como se fosse um dupe dele, que é uma imitaçãozinha mais É o baratinha. primo É o primo baratinho, baratinho pronto. da Tarte, que é o da L'Oréal Invisible. Ah, eu também gosto desse, adoro, também tenho esse. Eu acho ele maravilhoso. É um corretor que cobre bastante. Tem que saber usar, né? É, tem que ir Como com a gente calma. conversou, que ele deixa um pouquinho assim, as linhazinhas um pouquinho à vista, né? Vamos Tem dizer que assim. Tem que saber esfumar bem, esfumar, colocar aquele saber usar. pozinho depois pra Mas, de não. qualquer forma, eu acho que ele realmente é um dupe, sim. Da Honesto, Tarte. pelo valor honesto, É vai, bem bom. honesto. E agora, depois de fazer essa preparaçãozinha, o que que você costuma fazer, Vanessa? Você passa o quê? Aí vem com aquela bruma, né? Aquela A aguinha de bruma? beleza, é. Qual é que eu já tô vendo aqui? Imagina, qual que é a sua bruma? Mostra pra eles, A gente Vanessa. escolheu É a mesma. Gente, Deixa. foi sem combinar, foi sem combinar. Verdade, Eu verdade. cheguei aqui na casa dela com os meus produtinhos e eu fiquei assim, meu Deus, esse produto é É top, igual. porque eu e ela usamos o mesmo. Então, ó, fica a dica Fica aí, a dica pode pra adquirir esse produto que é vocês. top. Então vamos falar agora do quê, Vanessa? De Sobrancelhas. e sombras de olhos. Então o que que você usa? Fala pra mim. Tô curiosa. Olha, eu sou viciada nesse produtinho aqui, que é um gel para sobrancelhas da Kiko. Ah, Eu que acho ele dica. super mara.
Ele tem uma boa quantidade, então assim, dura a vida inteira. Pode comprar que vai durar a sua vida toda. Eu, por acaso, também tenho esse gelzinho e adoro. Mas eu tenho usado uma outra coisa que tem assim... Pegou meu coração. É? Que é da... É o Waterproof Longwear, da Brow Set, da MAC. Gente, isso mas aqui ela tem, é chique, né, tem, que fazer, tem que fazer um curso pra falar essas coisas também, né? É muito legal, porque ele é um gelzinho. Ele é marronzinho, assim, a cor da minha sobrancelha, mais ou menos, mais pro loirinho. E ele deixa a sobrancelha maravilhosa. E sem precisar passar lápis, sem precisar passar gel, sem precisar passar nada. Só passa assim e já fica... É uma escovinha? Deixa eu ver, abre aí, vamos ver. Ah, vamos ver. Tô curiosa, eu gosto de coisas de sobrancelha. É uma escovinha. Ah, menina, não me dou jeito com isso. Eu vou passando e quando eu vejo, eu já borrei. Tá no meio da testa. Tô parecendo palhaço. Não, mas eu, por acaso, me dou muito bem com esse tipo de produto. E eu acho mais prático. Porque tem que... Pra usar... Eu gosto muito desse. Eu tenho um parecido. Um gelzinho, né? É, não é da mesma cor, eu acho. Deixa eu ver se é da mesma cor. Quatro. É parecido. Acho que é o 3. O meu. Só que assim, esse daqui eu acho muito prático. Eu tiro, já tá feito. Boa, boa. Vou testar. Tá ótimo. Vou testar, tá vendo? Eu vim aqui pra ficar pobre, é isso, Brasil. Brasil, Portugal. Então, você já falou da sua sombra? Qual que é a sua sombra? O que você usa? Então, mas antes da sombra, eu uso muito... Ah, é que ela é chique, gente. Ah, eu sou chiquetê, né? Eu uso esse aqui, o Paint Pot da MAC, que ele assim... Por que que eu uso ele sempre? Porque ele dá aquela selada, porque às vezes eu passo a base e fica tudo marcado aqui em cima. Eu passo ele, dá aquela uniformizada e vem com a sombra depois. Acontece. E essa sombrinha aqui, olha, basiquinha da Kiko, é uma sombrinha marronzinha, castanha, como diz os portugueses. Que é assim, super versátil. Eu uso todo dia. Dá aquele fundinho no olho, top, ó. Boa dica e baratinho. Muito bem. Então, isso aqui você usa todos os dias, né? E a tua sombrinha? Então, assim, eu tenho assim umas 500 bilhões de palhetas, mas... Para de ser doida! Elas ficam guardadinhas, porque eu sou uma colecionadora. Adoro colecionar. Tem que usar. Agora, o que eu uso realmente, quase todos os dias, vocês vão ver. Quem viu meu vídeo agora das palhetas mais baratinhas, sabe qual a paleta que eu vou falar agora. Que é essa daqui, da Zoeva. Maravilhosa. Muito linda. É bom que ela tem uns tons mais neutros, né? Então, uma coisa mais dia a dia. Ela é maravilhosa. Eu tô usando, inclusive, hoje, minha sombrinha, ó, pra você. Meu Deus! É o que eu tô usando hoje e eu uso muitas vezes mesmo essa paletinha da Zoeva, Spice of Life, da Zoeva. Ó, vou adquirir. Vou sair daqui e vou direto pro shopping. Ela é maravilhosa! Então vamos agora falar sobre o que a gente usa pra selar a pele, né? Bora lá. Ó, eu uso esse aqui da Make Up For Ever, que é um pó solto. Ai, que ele não deixa muito, muito pesada a maquiagem. Mas eu não carrego muito, não. Passo só assim um pouquinho na testa, no nariz. E eu passo esse aqui, que é um duozinho da Make Up Atelier Paris, que eu amei esse duo, olha só. Ele tem um tonzinho mais marronzinho, que é pro bronzer. Eu até uso de sombra também esse produto. Ai, que legal. E esse aqui, que é mais amarelinho, no vídeo parece que é branco, mas ele é amarelado. E aí ele é bom pra olheira. Então eu dou aquela selada na olheira pra não ficar nenhum risquinho aqui embaixo. Que Deus isso me livre, né? A gente quer parecer tudo novinha, né, gente? É, mas ela é novinha, mais novinha do que eu, bem mais. Cara de bebê. Aí é uma pele de bebê. Eu uso este pó que vocês já devem conhecer quem assiste meus vídeos. Esse é espelhado, vocês não vão conseguir ver. Mas é chiquetê, né? É outro nível. É o da Fenty Beauty. Ó, até brilha. É, chique. E na cor Butter. Butter. Butter, que é manteiga. Sou uma manteiga derretida. Eu uso esse pozinho pra selar. Como vocês já sabem, quem me segue já sabe, que eu não gosto muito de usar pó na minha cara toda. Por quê? Fica carregado, porque, exatamente, né? Fica aquela coisa pesada, parece que, né, a gente tá mil anos mais velha. Então eu prefiro... Verdade. O que que eu faço? Eu passo bem pouquinho e passo mais na região dos olhos, pra selar mesmo na área das olheiras, né? É, porque lá a gente carrega, né? Porque a gente gosta de cobrir aquela olheirinha, né? Ninguém merece. Sou uma panda, uma pandinha, um baixinho. E é isso que eu uso. Pra selar a pele. Normalmente, quase todos os dias com esse pó. Que eu adoro. É muito bom. E ele é pó solto também. Ele é um pó solto maravilhoso. Adoro, adoro, adoro. E assim, pra você selar assim a bochecha, ficar com uma corzinha maravilhosa, o que você usa? Bom, primeiro eu uso o bronzer. O bronzerzinho, olha, dourado. Já tô vendo que a gente tá fazendo igual. E o teu? Cadê o teu? Tá me copiando, hein? Tá me copiando.
é igual, só que não é. Ele é um pouquinho diferente, ah, ó. Ah, o seu não tem. O meu é um sem brilho, ele é mais mate. Okay, okay. Cadê o teu? Abre aí pra não, nós. Não, o meu é um bronzer que tem... É porque eu gosto de shine, né? Shine bright like diamond. É parecido, ó. É parecido, mas o meu, ele tem... um tonzinho assim, um pouquinho mais claro, e também tem uns brilhinhos, né? Vamos dizer, uma coisinha. Um shine. Acetinado. Não, acetinado, vamos dizer assim. Pronto. Maravilhoso, né? É muito top. Bom. E o cheirinho, né? Tem um cheirinho de baunilha, chocolate, delícia, alguma coisa a gente assim. Adoro, dá vontade de comer. É isso, exatamente. Eu tô entendendo. Bem bom. E depois eu passo o blushzinho também da Kiko. Ah, que lindo. Que ele é... E também tem esse cheirinho gostoso. Aí ele dá aquela bochechinha rosinha. Eu gosto de estar assim, bem rosinha. E como é bem bonequinha. Aí esse aqui é daquela linha Ocean Feel. É do verão. Eu nem sei se tem ainda pra vender. Como é que é o nome dele? Ah, ele vai colocar aí. É, chama-se Sun Kisses, cor um Ocean Feel. É da linha de verão. Pronto. Ótimo. Gente, sinto muito vos decepcionar, mas eu não uso blush. Eu também tô assim, sem gostar. Não uso blush por quê? Por preguiça mesmo. Porque eu gosto de blush. Tenho várias coisas, paletas de blush, tenho uns negocinhos legais de blush, mas não uso, gente. Não uso por quê? Porque é mais prático. Eu passo esse negócio na cara, esse aqui. Maravilhoso. E tá feito, gente. Não precisa fazer mais nada. E fica com essa cor assim, meio laranjinha, meio verão. Meio verão, meio bronzeadinha. Bronzeada. Menina da praia. Menina da praia que não vai à praia. E ela mora na praia, hein? Moro na praia e não vou à praia, gente. Eu moro perto da praia. Você acha que eu vou à praia? Nunca na vida. Acreditem se quiser. E assim, eu tenho pra mostrar pra vocês agora é o meu iluminador. Que é... Eu também vou comprar, tá? Que é o da Sephora. Gente, ele tá acabadaço, né? Vocês estão vendo? Mas por quê? Porque ele é maravilhoso. Tudo que estiver acabado aqui na minha coleção é porque eu uso muito. Assim, aqui é sinceridade, aqui é realidade. Aqui a verdade é essa, real. O negócio é esse. Ele é maravilhoso, gente. Ó, tá no final da vida, tá quase... E morreu. Pedindo arrego. Mas é esse aqui que eu uso todos os dias. Esse eu uso todos os dias. E não é porque eu não tenho, não. Porque eu tenho muitos iluminadores. Mas a gente tem apego a algumas coisas. É, mas esse, não larga, aqui, né? Esse aqui é queridinho. É meu queridinho mesmo. Ó, e o meu iluminador é essa paletinha aqui da NYX, olha. É mais ou menos com a paleta. É porque eu sou assim, menina. Sou rica! Eu sou seca. Mentira, não é nada. E esse aqui... Ó, eu acabo usando só essas duas coresinhas. Mostra aí qual essas que... duas coresinhas aqui, mais clarinhas. Mas de vez em quando eu dou uma aventurada ali. Mas eu acho ele super bonito. Ele dá assim, na hora que passa, na hora. Que marca? Da onde? Da NYX. Ah, NYX Professional Makeup. Born to Glow. Born to Glow. É isso então, gente. O que mais que a gente tem pra mostrar? Fala pra mim. Agora é o batomzinho. Batom? É, o que você tá usando hoje? Olha, eu tô usando um queridinho, inclusive esse batom aqui, gente, eu usei no dia do meu casamento. Ai, que lindo! Que fofa! Tá até no finzinho, olha. Ele chama Please Me, da MAC. Muita gente deve conhecer, ele é super famosinho. Ah, a MAC tem uns batons maravilhosos. É, eu amo. E ele é assim, ele é matezinho, ele é aquele acabamento mate, não é aquele retro mate, que é assim, seca. Não, ele é um matezinho confortável e dura legal na boca, assim, não é igual aqueles líquidos que fica pra sempre, não. Ele dá uma... Dá uma corzinha legal e tal, e não fica super seco. Adoro. Eu uso quase todo dia esse batomzinho. O meu, que é queridinho também, que inclusive você esteve comigo pra comprar esse batom. Foi verdade. Né? A gente foi à feira de cosmética, como é que chamava mesmo? In Beauty. Wow. Lá em Lisboa, a gente se aventurou lá, foi lá. E eu comprei esse batomzinho aqui da Inglot, como vocês quiserem, gente. Como é que você fala? Inglot. Tá. Tem gente que fala Inglote, né? Inglote, não Inglote é mesmo. Então é Inglote. É, adoro, gente. A cor dele é a... Não sei, mas é isso aí. Coloca aqui embaixo. A cor dela, não sei, mas é maravilhosa. Porque, gente, não tem aqui o nome dessa cor. Vê aqui. Opa, não? Demais. Gente, não tem cor. Não tem cor, mas a cor é maravilhosa. Vocês bloqueia. Vocês podem ver que é maravilhoso. Assim, esse batom é mate. Eu gosto muito de batons mate. Mas depois eu coloco um brilhinho por cima também. Que é pra não ficar aquela coisa marcado, ressecado. Né? Exatamente. Ressecado, também não, mas ele é maravilhoso. Ressecado. Ele dura bastante na boca. Adoro. Maravicherry. Maravilha.
Já ia esquecendo, gente, ó. Que é, menina? Que é o, é o batom, não, gente. Eu tô, já tô que tô. É o lápis da MAC. Ela é chique, ela quer aparecer, mostrar pra todo da MAC. Olha aí, gente. Esse lápis é maravilhoso. Tá no fim. Final feliz, né? Ou infeliz. É. É um nudezinho, né? Aquele nudezinho que a gente tem que ter, né? É, o spice da MAC. Eu gosto muito de usar os dois juntos, assim, né? Que é pra ficar a boca delineadinha, assim, bem sabe? Certinho. Aí parece que eu tenho um bocão, só que não. Tem. A gente engana. É generoso, né? É generoso. A gente engana. Bom, gente, então o que mais que a gente tem aqui pra mostrar pra vocês? Agora as pestanas, ou cílios. As pestanas? Então vamos mostrar as pestanas. O que, que você usa nas suas pestanas? Olha, eu uso esse aqui, a prova d'água da Kiko, esse produtinho aqui, que é a máscarazinha de pestanas. E assim, uso todo dia. Eu amo esse produto. Eu já comprei vários. E assim, tem gente que ama e odeia, né? Tem gente que ama a prova d'água e gente que odeia. Eu amo, que eu fico ali, posso molhar a cara e tal, e eu entro na piscina, em qualquer lugar, e fica lá, lindo, maravilhoso, no lugar. Adoro, dá um voluminho legal. Ah, ela é mais escovinha? Ela é mais larguinha, tá vendo? É isso que eu ia falar, bem modesta, essa escovinha. Ela é mais... É mais um escovão. Mas assim, eu tenho um problema com isso, porque eu me borro inteira, mas esse aqui, por acaso... Eu me adaptei, até que eu não me cago toda, não. Gostei. Ah. E o teu, mostra pra gente, nós. É o que eu uso todos os dias, que também é meu queridinho. Quem conhece aqui o canal, que assiste os vídeos, já sabe que eu uso também. Que é o Monsieur Big, da Lancôme. Lancôme. Sofisticado. Não, esse aqui você tem que experimentar. Você tem que experimentar um dia, porque... Deixa eu ver, mostra a escovinha. Ele é maravilhoso, gente. Vocês não têm a noção como se deixou o cílio grande. Não sei se dá pra vocês verem, vou fazer assim. Ficou mais fácil, né? Ah, ficou melhor. É uma escovinha cheia de cerdinhas que ajudam a o cílio ficar bem comprido e cheio. E cheio também, isso que é bom, fica separado. Então, fica cheio. Fica Boa. Bem legal. E como eu sou uma pessoa que não gosta de usar só uma máscara... Você usa duas, sua louca? Para de ser doida! Eu uso duas. Por quê? Essa daqui da Benefit, que é Roller Lash. Essa máscara, eu não gosto de usar nessas pestanas aqui de cima. Não gosto, porque fica rala, não fica legal. Mas essas aqui são especialmente para as minhas pestanas de baixo. Ah, é? Deixa eu ver, a escovinha pequenininha, porque, por isso? Exatamente. Porque essa daqui, se eu passar essa daqui nas pestanas Caga de baixo, tudo. Menina, vai ficar sair parecendo uma palhaça. Então, o que eu faço? Eu uso essa daqui, bem pequenininha, entendeu? E eu consigo pintar as pestanas aqui de baixo sem deixar... borrado. Sem cagar toda a maquiagem. Exatamente. Então, eu preciso ser, porque eu tô sem essa essencial vocês terem uma que tem uma escovinha pequenininha pra poder pintar a parte de baixo. Pelo menos pra mim é. Verdade, verdade. Então é isso, gente. Acho que é tudo, né? Acho que sim. Estamos prontas. Caramba, agora estamos aqui, ó. A gente já tá maquilhada e tudo. Mágica. Isso aqui, ó. Pá, joga na cara. Tá linda. E olha, quem quiser seguir a Vanessa também, ela tem Instagram. Qual é seu Instagram, Vanessa? É arroba Popierre Boutet. É muito chique, é francês. Eu sou chique, gente. Eu sou francesa. Francês. Quem quiser me seguir também, faz favor, sigam lá, que eu vou colocar os dois Instagrams aqui. Boa, aqui também. E a gente sempre tem novidades lá na página. Pode ir lá, é garantido. É verdade, vocês vão se divertir bastante, que a gente é meio doida também. Só um pouquinho de like. Não se esqueçam também de deixar um like nesse vídeo, se vocês gostaram. E se quiserem que eu faça mais vídeos com a Vanessa. Deixa aquele joia top que a gente ama, tá? Exatamente. E ativa o sininho, porque senão vai saber quando tem vídeo novo, né, gente? Ah, pois é, por favor, né? Então a gente vai eu vou agradecer a você, muito obrigada. Ah, obrigada por ter estado pelo convite. Eu amei, amei, obrigada. Amei. Que pobre. Garantido. Obrigada de coração. E fala tchau pros meus espectadores. Tchau, gente. Foi um prazer. Gente, muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus. Tchau. Tchau.